Jornal dos Municípios. Jornal dos Municípios, conversa com o vereador Alex Silva, que coordena o PL na região. Como é que está o Partido Liberal na região? Hoje o nosso Partido Liberal tem crescido muito, né, Zé Filho? Através do nosso presidente estadual, Josimar de Maranhãozinho, deputado federal, o qual pré-candidato a governo do estado. É o partido que tem crescido muito no estado, tanto em número de prefeitos, em número de deputados estaduais e em número de deputados federais. Não seria diferente aqui na região Tocantina, em Imperatriz e na região sul. É um partido que tem a maioria dos prefeitos, tem o prefeito Léo Cunha Estreito, tem Coquinho em Davinópolis, tem Jorge Vieira em Vila Nova, e não seria diferente aqui em Imperatriz, onde tem os seus vereadores, vereador Alex Silva, vereador de Onipan e vários outros vereadores que têm um acesso, né, têm uma afinidade com o deputado Josimar, o qual nos visita esse fim de semana, visitou vários municípios, hoje aqui almoçando com todas as lideranças da cidade, vereadores da Câmara de Imperatriz, que é um nome aí que a gente estava precisando, que a gente